Estamos em Tavira, na Cancela Velha. Vamos lá ver. Fugiu. É a chaminé. Vamos ali. É o cemitério daquele lado. Vila Nova de Cancela. O cemitério daqui. Cancela Velha. Chama-se Ria Formosa, mas este acidente geográfico na costa portuguesa designa-se por Lido de Faro. O Lido de Faro é um conjunto de penínsulas e ilhas barreira que protegem a costa algravia do avanço do mar, seja de tsunamis, erosão costeira, abrasão marinha ou simplesmente da ação dos ventos ciclónicos. Porém, o Lido tem também um papel importante na biodiversidade de ambientes dunares. Da Curtes e dos Sapais. Os lidos são ecossistemas riquíssimos e que escondem tesouros naturais misteriosos. Cancela Velha, uma das penínsulas do Lido. Vamos lá ver se conseguimos ir até ao castelo. Ok. Isto é difícil, não é? Agora temos ali, daquele lado. É bem telefone aqui em inglês, não é? Poeta natural de Cancela. Casada do Paroco. É o edifício da GNR este aqui. Não podemos entrar.
esplanada está cheia. Não há lugar. Aqui temos de falar duas línguas, não estamos lixados. Não gosto daquele comércio. Olha lá, as pessoas já que é essa. É uma bomba a tirar água. Está trancada. Esta é, já não vamos bombar. Olha, temos ali o sino da igreja. Não podemos tocar, está fechada a porta, senão... Cá vamos. Vamos aqui mais aqui. Associação, defesa, reabilitação dos vestidores. Cancela. Uhum. Isto é tudo. Isto não é de origem portuguesa. Não.